Isso no Scarpelli. Doutor Paruk, não sei mais o que faço para ganhar fora de casa. Fica tranquilo, Jorginho. Vou te dar a receita para reverter essa situação. Corre na farmácia. Boa tarde. O senhor tem esse remédio? Vitória fora de casa, deixa eu ver. Acerte no gol. Substância ativa. Aqui. Vitória fora de casa. Basta tomar de 8 em 8 horas.